Fala galera do Garagem RJ, seja bem-vindo ao melhor canal, fica comigo até o final. Estamos aqui na Porsche, no Rio de Janeiro. Olha só esse carro, uma Porsche GT3 Shark Blue. Olha que carro maravilhoso, cara. A roda de cubo rápido, freio amarelo. Quando o freio é amarelo, pessoal, no caso da Porsche, olha aí, disco de carbono. Olha que louco esse carro. O câmbio parece que é manual. Quando você olha o câmbio, olha lá, ele parece que é manual, mas não é, é automático. Olha só, capinha em fibra de carbono. Olha que louco, até o farol do carro tem um arco azul. Coisa mais linda. Se eu não me engano é 525 cavalos que esse carro tem de potência, um motor 4.0. Isso daqui tem um radiador. Olha só na dianteira do carro. Você tem um radiador aqui. Ao invés de ele ter um porta-malas igual o 911, ele tem um radiador aqui na parte dianteira. Então ele não vai ter aquele porta-malas na dianteira igual temos no 911. Aqui ele pega a passagem de ar e sai aqui por cima. Muito louco, né? Olha esse carro, pessoal. Então já deixa o like, se inscreva no canal, galerinha. Evento aqui de 75 anos da Porsche. E aí bem bacana ver esses carros de perto. Tem aqui uma Macan, tem ali um Taycan, mas isso aqui é animal. Aí você olha aqui a traseira do carro, né? Tem a asa aqui. O GT3 já é muito lindo, já é um carro estúpido, né? Imagina o RS, que é um carro mais voltado para pista, né? Como não deve ser. Aqui você tem um 911 na cor giz. Olha que carro bacana. Muito legal. E aí os carros estão saindo aqui do evento. A gente vai ver se mostra alguma coisa aqui pra vocês. Agradecer ao pessoal do Boost BR. Eles estão aqui, ó, diversos carros. M3 F80. Aqui uma série 3 transformada numa M3. Muito bacana. Aqui é um GTS. Isso aqui é um 911 GTS. Deixa eu ver aqui na traseira só para confirmar. Aí, 911 carreira GTS. Ele é GTS, vem com as rodas de cubo rápido. Olha isso. GT3 992. Que é isso, cara? Que é isso? Meu Deus do céu. Aqui um GT4. Cara, que loucura esses carros, hein? Que loucura. Aqui nós temos um GT4 azul. Detalhe aqui detalhe desse acabamento nessa asa dianteira. Aqui a roda prata com a pinça vermelha. Aqui tem um 911 carreira. A gente já fez vídeo desse carro já, Miami Blue. Quem quiser ver, vou estar deixando o link para vocês verem o vídeo do carro. Esse carro tá com escapamento, tem PPF, carro maravilhoso, pessoal. A pinça vermelha, ó, esse carro tá muito bonito. E eu acho que ainda está à venda, tá? Aqui tem uma RS6, que também dispensa comentários, né? Audi RS6. Eu sou suspeito para falar, porque, cara, isso aqui é uma perua animal. Motor V8 biturbo, freio de cerâmica. Enfim, é um carro que você leva 4 pessoas, tem um baita porta-malas e você consegue desfrutar muito bem do carro. Você não tem limitações com a RS6. Isso aqui é uma 911 com kit da Tech Art. Então você tem para-choque, tem aqui o escapamento da Krapovic. Aí tem essa asa, as rodas também Tech Art. Ih, caraca, ó. Uma 718. As rodas, aí o emblema da Porsche trocado, ó. É colocado esse aqui da Tech Art. Bonito carro prata, né? O prata, essa cor é um prata GT da Porsche, então ela fica bem interessante. Aqui você tem uma Turbo S 0 km. Isso daí deve andar. Você tem uma Turbo S. Olha que coisa linda, essa Turbo S toda preta. Isso aqui, pessoal, é animal, porque esse carro original ele tem 650 cavalos, se eu não me engano.
Sim, a Turbo S ela tem mais potência que uma... Caraca, esqueci o nome agora, GT3, por exemplo. A GT3 é aspirado, 4.0 aspirado. Aqui é um motor biturbo, né? Ó, uma Turbo GT. Aí aqui você tem uma M3 G80, bem bonito também, ó, a Cayenne Turbo GT, coisa linda. Aqui você tem uma Turbo S com essas rodas aqui, eu acho lindíssimas. Se eu não me engano, essas rodas aqui é Sport Classic, o nome dessas rodas. É bem bonitas, né? Elas são design retrô da Porsche. Ó, também freio de cerâmica. Muito bacana. Farol LED Matrix. Você repara que ele é diferente o farol, tá vendo? Além de ele ter assinatura ali, ele tem essas ranhuras aqui no farol. E aqui é escrito Excite. Bacana demais, pessoal. Aqui temos uma Boxster amarela. Acho bonito os portes amarelo, destaca bastante. Vamos ver aqui, o carro tá saindo aqui. Vou mostrar a vocês. A 911 carreira. Bacana, hein, pessoal? Muito bacana. Então é isso, já deixa o like, se inscreva no canal, galerinha. Espero ter gostado de ter mostrado um pouco dos carros a vocês, né? Bastante Porsche, bastante carro diferente, carro exótico. Espero que tenham gostado do vídeo. Já deixa o like, se inscreva no canal, pessoal. E é isso aí. Cara, essa GT3 Shark Blue é animal. Todo mundo para ver o carro. Olha que bonito. Um 911 com as ponteirinhas, né, redonda, diferente. Geralmente é só aquela saída, né, aquela boca. Aqui também tem uma Cayenne, ó. Vou mostrar pra vocês uma Cayenne laranja. Essa daqui é um Taycan. Bacana o Taycan, eu acho bonito, ó. Pinça branca. Mas é um carro que parece que não sei esse cara, parece que não emplacou esse carro, né? Ele é basicamente igual o Audi e-tron GT-RS, né? Só vai mudar o desenho do carro, mas basicamente é a mesma coisa, né? A plataforma é a mesma. Aí aqui você tem uma Cayenne laranja, olha isso, que louco essa Cayenne. Laranja. Muito louca, nas rodas preta com a pinça verde. Ela é uma e-hybrid blindada. Muito louco, pessoal, olha isso. Aqui é a sala de entrega dos carros zeros da Porsche, aqui do lado, na verdade, ó. Tem até uma Panamera ali. Inclusive já fizemos vídeo aqui de uma Cayenne. Nós gravamos aqui uma Cayenne Platinum Edition. Um inscrito do canal comprou. A gente gravou o carro saindo aqui da loja. Olha essa Turbo S, pessoal. Que louco. Bem diferente. Preta com as rodas prata, né? Muito lindo. Então é isso, galera. Já deixa o like, se inscreva no canal. Rumo aos 100 mil inscritos. Espero ter gostado desse videozinho aí, mostrando um pouco dos carros esportivos. Mas essa GT3 aqui é o charme do carro. Bom, pessoal, é isso aí. Espero ter gostado do vídeo. Já deixa o like, se inscreva no canal. Olha só o teto de carbono, cara. Tem até... Isso aqui é PPF, ó. Vocês estão conseguindo ver, ó? Tem uma linha aqui, ó, no vidro do carro. Isso aqui é um PPF no teto dela, para proteger esse fibra de carbono. Bom, pessoal, é isso. Espero ter gostado do vídeo. Já deixa o like, se inscreva no canal. Rumo aos 100 mil inscritos. Instagram do canal, pessoal, @grj021. E-mail do canal, garagemrjdigital21@gmail.com. Pode estar entrando em contato comigo lá através do e-mail, através do nosso Instagram, tá? A gente pode estar linkando vocês com alguma loja. Você tem algum carro, né, quiser anunciar aqui no canal, a gente pode estar divulgando seu carro, que você quer vender seu carro ou quer comprar um carro, entre em contato aí que a gente pode estar fazendo um negócio muito bacana. Fechou, pessoal? É isso aí, galera. Tamo junto. Tá visto aí algumas Porsche. Cara, que carro lindo, cara. Tá full PPF, ó. Aqui também tem PPF no carro. PPF no carro todinho. Não é pra menos, né, pessoal? Um carro desse aqui gira em torno ali de 2 milhões de reais, 1.800.000. Nessa faixa aí. Então, já que você gastou tanto no carro, né, proteger é o mínimo que você pode fazer. E eu vejo até como investimento. Por exemplo, o carro aqui, ó, ele tá todo exposto aqui, né? Tem
Parece que caiu alguma coisa da árvore aqui, né? Você vê que tem uns negocinhos aqui. E por o carro ter PPF, não vai atingir nada a pintura. Fechou? É isso aí, galerinha. Valeu!